Vem aqui falar com vocês aí. A gente vai retomar aí o projeto da Saveira. Chegou mais novidade aí pra ela, a gente vai estar montando aí. Hoje chegou mais algumas peças aí que a Andressa aqui tá... Acabou de chegar, ela tá abrindo aqui, ó. Chegou... O que chegou aí? Ah, você nem acredita. O que é? Meu LED. O que é? Meu LED RGB. Meu LED. Tem centralzinha, pá, que pisca, tá ligado? Agora você tá descolado, então. Eu já sou, né? Eu nem te conto quem que falou que vai no evento lá. Você vai colar lá no evento, só porque você vai? Quem? O Chico. Aí Vai sim. no primeiro evento da Porsche dele, vai levar a Porsche só porque você vai. Bom, Vamos dentro. então, e a novidade que chegou? Vamos mostrar pra eles lá? Vamos lá. Aí, pessoal, a novidade dela aqui, ó. O que ela bolou aqui, que ela mandou fazer, ó. Lembra que tinha uma logo ali, tudo, do antigo proprietário? Então, aí o que ela fez? Ela arrancou. Ela é terrível. Olha o que ela mandou fazer pra ajudar você. Olha só o que ela mandou fazer. Será que... Cobrir a imperfeição tá de baixo. Senão a gente ia ter que tratar a madeira de baixo. Com esse aqui a gente cola ali. Vem aqui. O quê? Aí aquele LED você comprou pra quê? Pra colocar em volta, porque ele vai acender aqui. Ah, tá. Aí aqui agora eu venho e jogo. Tá tudo riscadinho assim, que é porque tá com a película de proteção. Ah, entendeu. Aí eu venho aqui e jogo assim por cima. Ah, sei. Entendeu? Entendeu. Aí vai ficar tudo certinho, né? Que ainda tá improvisado. Aí os LEDzinhos vai ficar aqui em volta. E pá, é isso aí. E tá feito? Tá feito. Ah, entendeu. Não Entendeu. é profissional, mas Desenrola? tentando. Que hora que você vai lá hoje fazer a tinta do para-choque? Tem que esperar você voltar. Se você voltar, eu vou lá. Então, beleza. Hoje eu vou sair pra fazer uma correria ali agora. Aí eu vou precisar do carro. Mas assim que voltar, a gente arrancou o para-choque dela aqui. E vamos estar levando o para-choque pra fazer a tinta. Se tudo correr bem, né, André? Não vamos meter tinta nesse bagulho aí. O cara faz, precisa de uma peça para bater a cor certinho. Porque ao contrário que todo mundo pensa, a galera pergunta muito sobre isso. Se isso aqui é pintada. Ela é original de fábrica. Ah, tá. A Essa pintura cor. é original, não foi repintada. As pessoas perguntam se a gente mandou pintar, se o ex-dono fez essa cor. Não, ela é original. É original de fábrica. É, e só saiu nesse modelo aqui, que é os modelos mais completos, com airbag ABS. Aí a gente já vamos adiantar essa parte. Já consegui uma grade. O banco agora eu já vim aqui, lembrei. Eu tenho que ligar lá pro cara do para-choque para mandar ele fazer o para-choque lá que a gente vai buscar depois. Mas é isso aí. A princípio é isso aí. A novidade de hoje é essa. Hoje, depois do horário, a hora que a gente conseguir fechar as portas aqui, a gente vai dar início a esse projeto aí, ó. Se tudo correr bem, a gente ainda acaba hoje e solta esse vídeo aí pra vocês estarem vendo como que ficou essa parte. Que daí semana que vem inicia outra parte. Temos que montar aqui de novo o overlap, a gente desmontou para tirar o para-choque. Aí acabou que nem tinha necessidade. Aí eu vou pedir pros meninos montar de novo. Pra tá deixando no lugar certinho. Da tampa abrindo? Ele sabe, eu acho que eu devo ter mostrado no outro vídeo. Que a tampa abre sozinha. Ó, tem uns motores adaptados lá dentro que faz abrir a tampa. Tem que montar esse overlap de volta. Dá pra gente fazer... Será que dá pra fazer de arruelinha esse aqui? Vamos fazer aqui. A André já vai desenrolar isso aqui já. Beleza? Aí já mais tarde a gente volta aí com mais novidades aí pra vocês. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it
like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, it's the world honestly burning. That's all I'm learning, hope that we can make a turn and start reversing. All our minds, we put the work in, we got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone is Agora tem que limpar aqui embaixo de novo, Cauã. Passadeira, pai, pra fazer a bagulho lá. Aqui, ó. Não, puxa uma coisa não, só na raça também. Tá? Segura isso aqui. Aí tá bom. Limpar embaixo. Vai ter que limpar mesmo. Embaixo do vidro? O pano. É o pano, vai ter que passar o pano. Tá cheio de coisa de acrílico. Pô, dá pra ela filmar, mano, ajuda nós. Não filma direito. Aqui foi. Eu fui muito tempo pra câmera me limpar, tá? Ela se preocupa com o lado, mãe. Ela fica assim, ó. Segura aqui, Yasmin. Não dobra mais, não quebra. Esse deu? Precisa de mais um? Opa. Precisa de mais um ou tá suave? Vou apanhar os dois que você trouxe. Acho que não vai andar, não. Dupla face. Calma. Só pra você segurar pro lado, só. Com cautela e calma. Toma. Tem que limpar aí. Cadê o pano? Limpa aí, que eu seguro aqui. Tá tudo cheio de coisa de acrílico da parte de baixo. Mas aqui não foi a parte que nós fomos assim? Esse cantinho aí, ó. Esse cantinho aí, onde você tá aí com o dedinho. Ué, essa parte não é pra cima? Como assim pra cima? Porque essa parte tá com plástico? Tá certo, e daí? O que você vai Você vai fazer? deixar um plástico? Agora eu vou. Nossa, viajei agora, eu viajei. Não, Alex. Caixa do água que já tá quebrando. Ó,
causa do LED. Não, tá certo. Não, tá certo. Aí já é. Aqui que tem que encaixar. Não, já tem. Encaixou. Agora é só se arrancar o... Você vai pôr... Ela tá. Ah, é aqui. Olha. Que barbelinho. Aí, sem acrílico. Aqui? Ah, Tirei. Pode deixar que eu tiro, mas bonito. Olha. Toma, tá, fi. Como que você vai aprender, Marcelo? Você já falou pro povo já? Vou furar e vou parafusar aqui. Mas como que vai ser a sequência daí? Vou mostrar pra vocês. Vou mostrar ao vivo. cadê a chave de fenda? Ah, Leite. Como você está furando, acaba vindo uns poeirinhos pra cá ou lá, né? Não, mas depois eu vou polir essa peça de lado. Em cima que tem Fica soltinho. Depois tem que apertar direitinho. Isso. Você é louco, ó. Olha o brilho disso. Não, é aquele dele fosquinho, feio. Olha isso aqui, mãe, na câmera. Ficou chique, olha aqui. Não, Espera mim, não. Nem vai que tá pensar. com poeirinha. Tem que ir lá, tem que lavar. Nossa, tem que azar, meu. O quê? Pegou em cima da dupla face. Normal desse modelo. Tá embaixo. Não, cuidado de ficar pisando aí, calma. Ela vira por baixo. Rebenta a corda. Foco nos mínimos detalhes. Nossa, o detalhe do bagulho. Aí quantos que você vai colocar, Marcelo? Só esses dois. Só esses dois? Se você quiser tirar, fica mais fácil. É, então. Ou ali no canto você nem vai colocar, né? Não, ali vai tampar, né? Como que você vai fazer daí? A lona fica ali, ó. Ah, é verdade, a lona vai ficar dobrada embaixo, né? Vai tampar todo esse negócio. Sim, sim. Top. E aí, Mi, o que você tem a dizer? Tá ficando muito massa. Tá ficando massa, né? Ah, tá. Aqui, ó. Aqui. As grandonas. É, tem os estrobos ainda, né? Nossa, gripe. Vai curando. Dá licença. Nossa, nem aparece nada. É, legal se desse pra tirar a lona. É, então. Só que tem como? Tem essa probabilidade? Tem que fazer um esquema ali. Pra Só que, conseguir tirar. tipo assim, normalmente assim fica trabalhoso tirar, né? É, nossa, que meu. Hã? Nada. Lá o canto ficou baixo aqui. Você é louco. Consegui erguer. Fica muito lindo, velho. Fica muito lindo, você é louco. Ah, eu entendi. Pra vocês verem como que o Marcelo é. Ó, vocês verem que... Tira a manhãzinha.
Deixa eu tentar dar um zoom pra vocês verem, ó. Olha lá. Aquele cantinho lá tá abaixo, ó. Olha lá ele mexendo lá no negócio. Aqui, ó. Olha o jeito que o bichão tá. Vamos ver se dá pra ver lá dentro. Encostou? Gostou? Encostou até demais daí. É bastante. Ficou muito. Ixi, passou. Passou. Tem que ser só um pelinho, Marcelo. Não, o negócio que tá. Olha lá. Olha pra vocês verem onde que ele tá mexendo. Olha que legal, molhado, mãe. Na Tá verdade, certinho onde que tá as gotinhas. acho que tem que ser a peça inteira, não? Hã? A peça inteira? Eu vou ter que erguer depois. É, eu acho que... Nossa, mas ó pra vocês terem noção como que, tipo assim, o acrílico, ele... A luz, ó, a luz tá lá. Mas ó, na ponta do acrílico, que vai mudar de cor. Aí o acrílico vai mudar também, ó. Que bagulho louco. Aquela faixa ali, Parece que, tipo, na frente tem um LED... Tipo, sabe aquele que você colocou no Passat, Marcelo? Não parece que tem um neon assim na frente? Fica mó da hora por causa do acrílico, né? Olha lá, quando vai mudando de cor, ó. Olha lá, verde. Que da hora. Ó o verdão, pior, né? Nossa, verdade, parece mesmo. Ó. Colocou a fibra aqui. E aí, pessoal, finalizamos aqui o projeto do som. E eu falar pra você, ela tem ou não tem bom gosto? Tudo tava aqui, ó, na cachola dela. O projetinho, tudo. Ó, essa parte do LED vocês já conheciam. O que ficou faltando foi só envelopar essa parte ali, ó. Aquela que aqui muda a cor, tá vendo? Ela vai amanhã na loja de envelopamento lá ver um envelope que fica legal ali. A gente vai desmontar tudo e envelopar. Mas mostra pra eles aí o que tinha na sua cabeça aí quando você decidiu fazer. Olha só o projeto dela. O projeto era isso aí, ó. E eu falar pra você, viu? Pensa num projeto que ficou insano. Mostra pra ver. É, fora a parte de dentro também, que ela decidiu fazer aqui, ó. Olha lá. Não sei se vocês conseguem ver, mas dá só uma olhada. Ele se movimenta conforme o lá fora se movimenta, ó. Ele movimenta e muda a cor aqui também, tá vendo? Deixa eu ver se eu consigo pegar os dois aqui pra vocês verem assim, ó. Cadê ele aqui? Olha lá. Quando tiver com a loninha fechada, essa é a visão aí aqui que vai ter. Entendeu? Mas a princípio, ó, esse é o projeto do som. Isso aí é o que tinha na cabeça da Andressa aí desde o começo. E graças a Deus a gente conseguiu finalizar, né? E a gente ainda tem mais uma parte ali para finalizar, que eu tive que desmontar uma parte do carro ali. Mas durante essa semana o carro vai ficar completamente montado, tá? Mas a parte do som que a gente queria fazer desde o começo, agora projeto tipo 100% finalizado, tá pronto, desde a parte da caixa aqui, ó. Olha lá, já tá tudo finalizado, a caixa certinho, tá vendo? Ó. Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado aí, ó, do resultado do som. E é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram aí, ó, deixa o like, se inscreve também, quem não é inscrito. Compartilha aí com seu amigo que também curte som aí, gosta de som diferenciado, uma coisa assim, mais personalizada. A gente tentou fazer o máximo que a gente podia com o mínimo de gasto, entendeu? E ficou do jeito que a gente queria. Graças a Deus a gente conseguiu atingir o objetivo aí, beleza? Espero que vocês gostem, se vocês curtiu. Deixa um comentário aí também se você não curtiu, se você também tiver uma sugestão pra gente melhorar aí, deixa embaixo aí, a gente sempre tá lendo os comentários aí e tentando aí interagir com vocês, beleza? Obrigado por tudo aí e até mais, até o próximo vídeo.